complicado. Mas uma primeira parte bem construída por nós, bem jogada, com várias oportunidades de golo, boa circulação de bola, só que cometemos um erro e o nosso adversário aproveitou para fazer o golo. E isso, de algum modo, tirou tranquilidade à equipa. A equipa acusou esse golo, já não vinhamos no jogo anterior, no outro em casa, já não tínhamos sofrido golos. E depois até ao intervalo já não conseguimos ser iguais a nós próprios. A segunda parte voltou a ser parecida, entramos bem, construímos as nossas situações de golo, não fomos eficientes e depois sentimos essa intranquilidade de poder sofrer um golo e tivemos sempre já a atacar de uma forma já mais com o coração do que com a cabeça. Felizmente conseguimos marcar e conseguimos o mais importante, que era os 3 pontos. Os campeonatos fazem-se deste tipo de jogos também. Este campeonato está a ser muito competitivo, ou seja, as equipas que estão na zona de baixo podem ganhar a qualquer altura as primeiras, e isso tem acontecido jornada a jornada. Como este campeonato vai ter um epílogo diferente dos outros, porque vai deixar de haver terceira divisão, as equipas ninguém quer descer, e então estão-se a agarrar ao campeonato com tudo o que podem. Nós temos outros objetivos, difícil, temos vindo a aproximar do Mafra, pouco e pouco, vamos continuar na luta, vai ser uma luta até ao fim, esperemos continuar a contar com o apoio do nosso público, é muito importante, temos vindo a ser mais fortes em casa e agora esperemos conseguir ser mais eficientes na finalização, porque há alturas em que, se os golos entram, o jogo muda de cariz completamente, há jogos que só são de uma forma, porque em determinados momentos não são resolvidos, e este foi, acho que foi um jogo com essa característica. Isto são finais autênticas, não há margens de manobra. O 1 de dezembro ainda hoje foi ganhar ao Torriense, não é? E, portanto, é o que eu estou a dizer, o campeonato é muito justo, muito equilibrado, o que faz com que a qualquer altura pode haver perda de pontos. O Farense está a tentar não perder, está a tentar recuperar a diferença que tem para o Mafra e vai ao 1 de dezembro tentar vencer. Sabemos que é difícil, mas agora não há outro caminho que senão tentar as vitórias, jogo a jogo. Sabemos que agora todas as equipas vêm cá para pontuar, também têm os seus objetivos. Nós sabemos que temos que ganhar e só dependemos de nós. Acho que entramos muito bem no jogo, a criar oportunidades, até que fizemos um 0 de penalti. Depois, num lance que acho que houve um pouco de desconcentração nossa, eles acabaram por empatar e fomos para o intervalo empatados. Depois, na segunda parte, entramos, acho que foi novamente muito forte, a mostrar que queremos ganhar. A bola não queria entrar, tivemos muitas oportunidades. Finalmente a bola entrou e depois o carregado arriscou tudo e nós tivemos que sofrer até ao fim, mas acho que foi uma justa vitória nossa. O que eu posso dizer é que a equipa está focada. Temos 8 finais para frente, vai ser mais uma final e esta não vai fugir à regra. Vamos dar tudo para ganhar, só dependemos de nós próprios e vamos ao 1 de dezembro com o intuito de trazer os 3 pontos.